Olá pessoal, Oxmaru aqui. Então galera, estamos aqui no Pokémon Esmeralda e vamos à continuidade aí à nossa série. Parei exatamente aqui nessa cidade, né? E eu esqueci o nome da cidade, alguma rota aí. Bom, enfim, de alguma rota, né? O nome da cidade é outra. Onde o nosso Wally foi, sem ninguém que é esse, minha filha. Nós temos que viajar para não sei o que, eu acho que eu tinha falado com essa mulher antes. Bom, aqui é um centro, né, do Pokémon, centro médico pra gente cuidar do nosso Pokémon. Se bem que eu já cuidei dos Pokémons, eu até esqueci, velho. Não quero restaurar, não. O nosso Pokémon já tá curado, tá beleza. E então, acho que não tenho nada pra conversar com esse povo aqui, não. Vamos ver o que eles falam, né? Custa nada. Há muitos tipos de Pokémon. Todos os tipos têm os seus pontos fortes e seus pontos fortes e fracos contra os outros tipos. Dependendo dos tipos de Pokémon, a batalha pode ser fácil ou difícil. Nossa, é o Mr. Óbvio ela, né? Por exemplo, o Treco é um tipo grama. Oh, isso é interessante. É forte contra o tipo água e o tipo terra, mas é fraco contra o tipo de Pokémon tipo fogo. Então já é bom saber isso, né? Se for enfrentar um Pokémon tipo fogo, nós alteramos para outro Pokémon, certo? É interessante você saber, né, dessa força, dessa diferença aí entre um e outro. Meu Pokémon comeu um Orange Berry e recupera HP. Tá certo. Ele vai falar a mesma coisa, né? Vamos ler aí, né? Porque a gente acaba descobrindo aí informações sobre o sistema aqui do jogo. Aquele PC tem um sistema muito interessante que ele faz. Quem fez isso deve ser um cientista genial. Bom, é o PC ali do computador, né? PC de computador, nossa, putz, grilo. É o PC que você marca o seu Pokémon, isso que eu queria falar. Como vai o treinador? Como vai, treinador? Nossa, ele falou gritado ali, né? Você tem um sorriso maravilhoso e muito estranho, rapaz. Eu tenho um hobby de colecionar os perfis de treinadores de Pokémon. Então, o que você me diz? Posso ver o seu perfil? Sim, vamos deixar ele ver, né? Obrigado, então vamos ver. Então, beleza? Combine as palavras. Faça seu perfil. Bom, eu não entendi muito o que significa isso. Pokémon. Nossa, aqui é todas as magias que eu tenho, né? Eu não sei. Não entendi a moral disso aqui, velho. Sinceramente, não entendi. Não, dá ok aqui. Não entendi qual que é o perfil. Fantástico, e aqui saiu em inglês, né? Eu achei que tava tudo literalmente em português, mas pelo jeito não. Não entendi essa parada de perfil, quem entendeu aí, me explique por gentileza. E eu tô falando igual a gente call center, é Peterburg que eu estou, a cidade. Eu devo ter falado o nome de pronúncia errado, mas tudo bem, né? Vou entrar aqui no supermercado, vamos ver o que a gente tem pra comprar. Não vou vender nada, né? Mas vamos ver se a gente compra alguma coisa. Eu tenho pokebolas aqui, tenho potion. Pode seria até interessante, né, pra alguma batalha, mas ela custa bem carinho, mas eu vou comprar assim mesmo umas duas. É só uma ou duas? Não, peraí. Vou comprar só uma mesmo. Bem carinha, né? Antídoto. Escape não sei o que. Bom, eu vou usar só isso mesmo. Não quero vender nada. Volte sempre. Beleza, ele não vai ter mais nada, não vou conversar com esse povo aí não. Deixa pra lá. Conversar com todo mundo também não, né? Deixa eu ver o que esse carinha, senhorzinho aqui fala. Vamos dizer que você tem 6 Pokémon. Se você pegar outro, ele automaticamente é enviado para o PC. Muito bom isso, né? Tá certo. Então nós vamos entrar aqui nessa casa. Deixa eu conversar com esse garoto aqui que tanto olha pra água. Meu rosto se reflete na água. É um sorriso brilhante, cheio de esperança. Ou pode ser um olhar de silêncio, sombrio, lutando com o medo. O que você vê reflete seu... O que você vê refletindo seu rosto. Ai, meu Deus do céu. Esses escritores, viu? Vou falar pra você. O moleque tá criando uma história ali, olhando pro rosto dele na água. Eu gostaria de poder ir a uma aventura com o Pokémon.
rastejar pela grama úmida, subir rochas, escalar montanhas, cruzar os mares furiosos, vagar em cavernas escuras, até que fique com saudade de casa. Deve ser fabuloso para viajar. Tá certo, o menino tá viajando ali, vamos conversar aqui com o pai, com o pai da menina aqui, né? Viajar é maravilhoso. Quando eu era jovem, eu vagava, o pai não, o vô, né, no caso, seria. Eu vagava pelo jeito, né? Eu vagava pelas montanhas, pelos mares e sei lá das quantas, beleza, velho. O povo aqui tá no sonho, né? De ser feliz. E eu vou correndo aqui, tem um ginásio aqui, cara. Tem um garoto ali, será que a gente vai batalhar com ele? Opa. Olha, você talvez seja um treinador novato. É, eu fiz uma pergunta, né? Eu tô lendo meio que corrido. Você sabe que os treinadores fazem ao chegar na cidade? Eles primeiro verificam onde fica o ginásio. Ele vem me mostrar o ginásio, que eu vi, meu jovem. Vamos entrar no ginásio, né? Já estão mandando. Veja, esse é o ginásio de Peterburgo. Esta é a placa do ginásio. Ah, vá. Sempre procurei por ela, achar. Sempre procure por ela para achar o ginásio. Tá, beleza, vamos entrar logo aqui. E parar de enrolação, né? Que eu já devia estar enfrentando o povo aqui. Vou parar de conversar com muita gente. Nós temos aqui o primeiro ginásio, mas vamos enfrentar aí o primeiro ginásio. Tô com um pouco Pokémon, mas acho que dá pra passar assim. Pai? Hã? Bem, se não é o Oxmaru, então já terminou a mudança? Estou surpreso que você conseguiu chegar até aqui. Olha só, você está com o seu Pokémon. Então eu acho que você vai se tornar um bom treinador como eu, Oxmaru. Isso é ótimo, isso é uma ótima notícia. Pense positivo e vá em frente. Certo? Chegou aqui alguém? Eu queria ter um Pokémon, por favor. Quê? Você é? Oh, certo. Você é Wally, não é? Eu estou indo para ficar com os meus parentes em Vanderturf. Vanderturf, como é que fala isso? Eu pensei já que eu vou ficar sozinho, então eu queria um Pokémon comigo. Mas eu nunca peguei um Pokémon antes. Eu não sei como é. Veja. Oxmaru, você ouviu isso, certo? Vá com o Oli e certifique-se de que ele pegue um Pokémon. Aqui, leve o meu Pokémon. Recebeu um Pokémon Zigazon, sei lá das quantas. Oh, uau, um Pokémon. Eu vou te dar a Pokébola também, vai em frente. Recebeu uma Pokébola, beleza. Uau, muito obrigado. Oxmaru, você pode vir comigo? Não tem outro jeito? Pai mandou, né? Não é bicuda na boca. Então nós estamos seguindo aí sozinho, né? Não tô controlando o personagem neste momento. E ele, a gente vai enfrentar aqui no matinho só pra ele pegar aí um Pokémon. O moleque tá todo louco atrás de um Pokémon, né? Na grama alta, tá? Por favor, veja se eu consigo pegar corretamente. Então vamos ver lá. É mais um tutorial isso aqui, né? Ele que vai jogar. Não sei se é eu que vou comandar ele aqui. Altos apareceu. Oh, esse Pokémon é legal, cara. Eu queria ele. Se tivesse aparecido pra mim, né? Mas apareceu pra ele. Bom, ele tá... Esse aí é só um tutorial, né? Mostrando como que ele vai capturar esse Pokémon. O Pokémon é mais forte que o dele. Mas parece que aparentemente não vai arrancar dano. Só tirou o ataque. Diminuiu o ataque dele ali. Vamos ver o que, que vai dar aí, né? Os Pokémon são bem fraquinhos, assim. Ainda tirou muito. Vamos ver se ele vai... Só tá abaixando o ataque, né? Que eu acho que não vai fazer diferença nenhuma, que eu acho que ele não vai atacar nenhuma vez aquele Pokémon ali. Vamos lá. Ah, se os Pokémon tivessem aparecido pra mim... Ah, vou jogar uma Pokébola, certo? Tentarei. Bom, ele vai tentar já. Eu achei que tinha que deixar o bicho com uma vida mais fraca, né? Mas não sei. Ele tá tentando de repente dar um ataque crítico também e não pega, né? Então, vamos lá. Só assistindo, né, aqui. Bom, já pelo jeito vai capturar. Ih, já capturou. Beleza. O moleque de cabelo verde aí já capturou o bicho aqui. Mãe vai falar comigo. Consegui, oba, meu Pokémon. Oxmaru, obrigado. Vamos voltar para o ginásio. Então já volta automaticamente. Então como foi? Obrigado, sim. Consegui aqui o seu Pokémon de volta. Consegui, tá? Aqui seu Pokémon de volta. Oxmaru, obrigado por vir comigo.
Vocês dois me ajudou a capturar meu próprio Pokémon. Oba! Prometo que vou cuidar dele. Minha mãe está me esperando, então eu tenho que ir. Tchau, Oxmaru. Beleza, falou, jovem. É isso aí. Agora, o pai, né, falou. Oxmaru, você quer ser um forte treinador? A minha dica, vá para Rusterboro, sei lá, e depois dessa cidade. E lá você vai desafiar o líder do ginásio, Roxanne. Depois dela, vai para os outros ginásios e derrote seus líderes. Colete as insígnias deles, entendeu? Eu sou um líder de ginásio também. Nós vamos lutar um dia, Oxmaru. Mas isso é só depois que você ficar mais forte. Então, beleza. Então, nós vamos desafiar o pai aqui, né? Detonar, velho. Então, não dá pra entrar aqui agora, né? Depois nós vamos voltar pra essa cidade. Mas agora nós vamos sair pra aventura. Encontramos o pai aí. Conhecemos o pai do garoto aqui de cabelos brancos. E deixa eu só ver aqui. Eu não entrei nessa casa, né? Só ver o que tem. Ó, tem um povo aqui. Não sei o que é esse. Deixa eu ver. Eu lutei contra o Norman uma vez, mas ele é muito forte. Como eu poderia ganhar? Norman deve ser o pai, né? Eu só tenho pena da vida dos meus pokémons. Norman se tornou o nosso novo líder de ginásio. Eu acho que ele veio com a sua família de algum lugar longe. Eu sou o filho dele, né? E o povo tá conversando ali, falando do pai. Mas enfim... Eu vou tentar ver se eu pego aquele Pokémon aqui nesse matinho, né? Vamos ver se a gente batalha aí, que eu tô querendo aquele Pokémon que o garoto pegou. Vamos ver se eu tenho sorte. Pior que eu não tenho, né, velho? Não sei se eu vou pegar esse cachorro, eu acho que não, velho. Vou esperar pra pegar um Pokémon melhor aí. Que era aquele, né? Deixa eu... já vou lutar. Vou derrotar já, direto. Como que a gente já upa aqui o nosso personagem, né? Vamos ver. Deu um dano ali, insignificante. Bom, já derrotei. Bom, eu vou tentar lutar mais uma vez aqui nesse matinho. Se não der, eu já vou pro próximo aí. Matinho já indo pra próxima cidade. Vamos ver se dá. De novo, o mesmo cachorro. Realmente, moleque que dá sorte ali, né? Eu não sei se seria aleatório o bicho dele também ou ele que deu sorte mesmo. Isso eu já não sei. Vamos que vamos aqui. Ainda bateu em mim, o safado. Bom, eu só vou tentar chegar na outra cidade aí. Vamos correndo aí pra outra cidade. Ó, caramba. Deixa eu andar. Eu tô tentando andar na seta ali. Tava sendo com o analógico e ando aqui, né? Enfim, eu não marquei na seta. Opa, eu tô jogando no controle do Xbox, viu, pessoal? Pra quem não sabe. Com licença, mas olha só. Pelas suas roupas, acho que você é um treinador de Pokémon. Certo? E aí, Fih? Você é malandro, né? Bem, talvez não. Sua roupa está bastante suja. Ou você é um treinador novato, ou talvez você é apenas uma criança comum. Ah, cara folgado, hein? Eu vago pela terra buscando treinadores talentosos. Sinto muito ter tomado seu tempo. Ai, meu saco mesmo. Detonar esse cara aí numa partida, se é que vai ter, né? Ah, já entrei aqui ou não? Sei lá, sei que eu vou pra próxima cidade. Vamos prosseguir aí. Ó, tem um moleque aqui, vamos falar com ele. Se você for jogar uma Pokébola, enfraqueça o Pokémon primeiro. Será mais fácil para pegá-lo se ele está envenenado, queimado ou dormindo, alguma coisa do tipo. Então beleza, vamos ver se a gente enfrenta. Oh, tem uma Pokébola ali em cima, nós vamos pegá-la. Olha esse passarinho aqui, eu quero, hein? Esse aqui eu vou pegar. Então vamos lá. Mais um Pokémon ali, já encontrei uma Pokébola ali em cima, então vai ser bom. Só vou tomar cuidado para não matar ele direto, né? Vamos dar só uma enfraquecida nele aqui. Primeiro, nossa, velho, muito forte esse bicho. Nós estamos bastante ocupados, né? Tem que tomar cuidado pra não dar um ataque muito forte. Então já vou jogar Pokébola. Opa, não, Pokémon que eu queria não. Bolsa, que eu quero ir. Isto, bolsa. Vou jogar aqui minha Pokébola. Eu tenho 4, né? Agora eu vou ter só 3. Eu tenho quase certeza que vai pegar ele direto. Os Pokémon são muito fracos, né? Os Pokémons mais difíceis que... Ah, você tem certeza, né, meu filho? Muita certeza mesmo. Então eu não vou atacar ele. Eu vou tentar de novo jogar mais uma Pokébola. Se eu perder essa, eu desisto. Desisto desse bicho por enquanto. Eu deixo pra mais raros. Não é possível que vai sair agora, né? Não, não saiu. Ótimo. Fechou? Pegamos aí.
Bom, pena que perdemos uma Pokébola por causa dele, né? Não tem problema não. Beleza. Esse passarinho aí. Dar um apelido para o... sei lá do que. Não, não vou dar apelido. Não vou dar apelido pra nenhum Pokémon. Bom, eu tenho que passar pro outro lado dali. Só que eu tenho que dar a volta, né? Eu acho que eu já cheguei na próxima cidade. É, tem um carinha aqui embaixo. Não sei se a gente vai lutar com ele. Vamos ver. Oba, eu pesquei um Pokémon. Ele tem uma qualidade mágica. Ele às vezes parece não fazer nada, mas ele faz. E já vamos enfrentar aqui o cara. É doido. Então, vamos lá, né? Um pescador Pokémon aqui. Vamos ver aqui. Mandou o... esse Pokémon aí, Magikarp, é bem legal. Se eu encontrar ele, eu quero pegar também. Capturar. Então eu já vou atacar o Magikarp direto. Se sobrar um pouquinho... nossa, esse aqui já é mais forte, hein? Mais resistente. Ele é nível 9. Como a gente pode ver. Não aconteceu nada. É um Pokémon fraco, né? Só. A gente tem as vantagens em Pokémon de água, se eu não me engano. Ou não? Eu acho que sim. Acho que nós não temos vantagem em Pokémon de fogo, né? Temos desvantagem, na verdade. Bom, eu devia treinar um pouco os outros Pokémons. Mas eu não vou fazer isso por agora, não. Vou upar mais esse Pokémon meu, que vai ser o principal, né? Mais um. Slash. Não tá acontecendo nada. Ah, eu já vou atacar ele. Eu podia ter usado o Absorb, né? Pra recuperar um pouco nossa vida ali. Mas tá tranquilo. Ganhei 37 de experiência. Já derrotei, vamos ver o que ele fala. Oh, Deus, Oxmaru ganhou 360. Beleza, já vamos fazendo algum dinheirinho aqui, né? Na hora que eu precisar de comprar Pokébola. Ele fala aqui com a gente de novo. Deixa eu só ver o que ele fala. Será que o Magikarp pode viver fora da água? Será possível? Bom, não sei, cara. O mar, eu me pergunto o que será que tem no fundo do mar. Não sei se vai lutar comigo, não. Eu te pergunto que... bom, não sei, cara. Não quer lutar, não luta, né? Bom, tem um garoto aqui correndo. Vamos ver se a gente luta com ele. Bom, acho que sim. Deixando pegadas na areia, tão divertido. E já luta aqui com a gente, né? Vamos lá. Enfrentando vários caras aí, né? Por enquanto isso aqui é só pouco pau. Quero ver se eu pego mais um Pokémon. Chego naquela Pokébola que tá ali em cima. Vamos lá. Ele tem o mesmo Pokémon que eu tenho, né? Um dos que eu tenho. Deixa eu... eu vou usar o Absorb no final. Esse aqui. Vamos lá, acertou a gente ali, mas nada. Só caiu nossa defesa. Mas eu já vou usar o Absorb com ele. Vamos usar agora. Como que eu realo aqui mais um pouco do meu Pokémon, creio eu. Vamos ver, nossa, curamos tudo, galera. O Absorb foi totalmente útil agora pra mim. Curei tudo meu Pokémon. E estamos quase subindo de nível, que é perfeito, cara. O que eu tenho que fazer? Ah, ele tem mais um Pokémon, né? Eu não vou trocar de Pokémon, não. Não quero. Vou treinando isso aqui por enquanto. Eu não vou, não preciso usar o Absorb. Eu posso usar o Kick Attack depois. Não, vou usar esse aqui mesmo. Direto. Esse aqui já é um pouquinho mais fortinho. Olha, se blindou ali o cara, né? A defesa dele subiu. Então acho que a gente vai arrancar menos ainda. Mas vamos tentar. De repente nós damos sorte ali. Ficamos mais um pouco. Nada de muito. Mas acho que agora a gente extermina ele. Não. No próximo a gente extermina. Encheu a energia, só tá usando ataques inúteis, né? Morreu? Beleza, desmaiou, né? Na verdade, Pokémon que não morre. 111 de experiência, chegamos no nível 12. Acho que a gente não vai ganhar nada de especial. Só subimos aí mesmo. Você derrotou não sei quem, tranquilo. Ó, eu tenho areia nos meus sapatos, muita areia. Foi por isso que você perdeu, né? Então tá certo. Ganhamos aí mais um pouquinho de dinheiro. Deixa eu ver só o que ele fala aqui, o derrotado. Eu quero deixar minhas pegadas na areia. Beleza, velho. Mas ela desaparece rapidamente. Perdeu, né? Perdeu o Playboy. Então vamos conversar aqui com essa menina. Provavelmente nós vamos duelar também com ela. Essa pedra aqui tem alguma coisa? Não. Oh, não. Eu não sou um treinador. Mas não encare os treinadores. Será um desafio para trabalhar. Se você não quer batalhar, não fique na sua visão. Certo, tá certo então. Eu quero encarar, menina. Rota 104, não sei o que. Então, beleza. Deixa eu... ah, esse moleque que eu já conversei, né? Eu já conversei. Acho que eu vou enfrentar alguma coisa aqui. Não, não enfrentei. Não tem problema. Eu quero ir lá em cima, ver se eu pego um Pokémon. Deixa eu pegar isso aqui. Eu não sei pra que isso serve direitinho, mas... vou colher tudo disso aqui, né? Eu já tinha colhido algumas ali em cima.
Beleza, deixa eu colher isso aqui também. Achei duas não sei o que. Vamos colher tudo aí. Até agora eu não precisei usar nada, né, no meu Pokémon. Bom, ótimo. Bom, vou andar nesse matinho aqui. Já enfrentei alguém aqui. Opa, esse eu quero capturar. Que legal, velho. Vamos ver aí. Não quero é derrotar ele direto, né? Toma cuidado, é um Pokémon feminino. Pelo jeito que eu tô vendo ali, o símbolo. Vamos ver. Nossa, tem que tomar cuidado. Vou tentar já capturar ele. Ele se defendeu, eu acho. Defesa sobe, isso mesmo. Eu não sei se vai ser suficiente pra capturar, mas eu vou tentar. Não quero perder esse Pokémon, não. Vamos lá. Usar a Pokébola. Talvez é um Pokémon que eu vou subir, hein. Vamos ver aí. Me fala aí qual Pokémon que vocês querem que eu mais evolua, pessoal. Vai ser interessante pra mim. Já foi pego, muito fácil, né. Eu não sei se o nível do Pokémon conta na facilidade que você vai pegar. É, no nível que o seu Pokémon tá. Dá um apelido, não quero dar apelidos. Até porque eu não vou ter tanta criatividade, né, porque for apelido em tantos Pokémons. Temos um destino a cumprir, Oxmaru. Vamos ter uma batalha rápida. Vamos batalhar aí com todo mundo. Bom que a gente vai treinando bastante nosso Pokémon principal. Tá aí a garota de vestido verde. Eu tenho 4 Pokémon, só tenho um, né? Ela mandou essa porcariazinha aqui. Vamos tentar dar um ataque direto nele aqui. Vamos ver se a gente derrota ele rápido. Isso aqui vai ser bem rápido, né? Eu acho que ele não vai arrancar nada da gente. O ataque nosso cai, mas isso aqui nem é efetivo, né? O ataque desses inimigos aqui. Próximo já derrotamos ele. O ataque cai, mas nem ataca a gente, né? Tão simples que é. Eu não derrotei ainda porque derrubou bastante o ataque. Agora ele vai atacar a gente ou atacar alguma coisa. A defesa nossa cai. Mas agora ele já vai ser derrotado. Nossa, que caramba. Parece que eu não esperava. Recuperou toda a vida ali. Bom, interessante, hein. E nosso ataque caiu bastante. Mas vamos lá, vou continuar atacando ele aqui. Bom, vamos ver o que ele vai fazer. Vai derrubar nosso ataque mais uma vez. Ataque cai. Eu vou continuar fazendo a mesma coisa, né. Atacando isso aqui assim nele. Vou tentar mudar o ataque. Vou dar aquele kick attack. Vamos ver, de repente é mais efetivo contra esse carinha aí. Vamos lá. Bom, não foi, mas tá beleza. Ele tá reduzindo muito nosso ataque, né? Por isso que nós estamos meio fraco. Bom, agora tem que derrotar ele. Vamos ver, né? Espero que não cure de novo. Bom, derrotamos. Essa aqui já foi mais complicadinho, né? Desmaiamos ele aqui. Ganhei 90 de experiência. Lady Cindy, rodou, minha filha. Tchau. Nossa, que bom, cara. Ganhei muito dinheiro agora aqui com ela. Bom, não quero enfrentar mais ninguém. Mas tem como passar pra ali já? Ah, ele entra aqui, né? No matinho. Bom, eu vou tentar passar sem enfrentar, que meu Pokémon tá um pouco fraco. Ó, eu acho que eu ia enfrentar aquele moleque. Eu acabei não enfrentando, hein. Eu quero pegar só essa Pokébola que tá aqui embaixo. Vou tentar desviar dessa garota. Nossa, eu pulei, caramba. Cheguei muito na beirada. Que droga, velho. Vou tentar ir lá em cima de novo. Cheguei bastante na beirada, né. Eu vou enfrentar todos esses treinadores aí pra gente ir treinando. Ah, que droga. Vamos ver se eu enfrento alguma coisa interessante. Ah, isso aqui eu não quero capturar, não. Não gosto muito desse bicho, não. Vou economizar um pouco as Pokébolas na hora que eu pegar bicho mais interessante. Isso aqui é bem simples, né? Vou derrotar bem fácil. Ele mandou um ataque aqui na gente, que eu acho que não vai tirar nada. Só diminuir alguma coisa. Só a velocidade nossa que cai. Vamos mandar mais um ataque aí pra ele. Beleza, já detonamos o bicho aí. Tem que dar uma upada nesse nosso Pokémon, né? É, upada não, regenerada, né? Eu tô bastante tempo já lutando com ele. Aí, agora eu posso pegar essa Pokébola. Beleza, galera. Não sei se eu luto com aquela menina aí em cima. Vamos lutar com ela. Não seja um ladrão. Eu não, não tente roubar Pokébolas alheias. Ah, meu filho, você deixou ela ali no chão, o problema é seu. Você deve jogar Pokébolas, não sei o que, selvagens. Caramba, desculpa, pessoal, pelo espirro aí. Não consegui resistir. Ah, minha filha, pensei que você ia lutar comigo. Não quis lutar, né? Bom, eu vou vir pra cá novamente. Tem alguma coisa aqui, eu não sei o que que é. É um centro Pokémon? Não, é uma casa, né? Vamos ver o que tem aqui. Vamos abrir as gavetas, rapaz. Esse jogo de RPG, né? Você sempre entra nas casas pra fazer sacanagem. Esse vaso parece raro. Olhei dentro, mas ele está vazio. Vamos entrar aqui e olhar, vasculhar a casa. Tá vazio também? Acho que vai estar tudo vazio, né? Não sei se vai ter alguma coisa, mas não custa olhar, né?
tá tudo vazio mesmo. Não tem nada aqui, vamos sair dessa casa aqui então. Olha que é vagabundo, né? Entrar na casa dos outros e não tem ninguém. Ah, aqui a gente pode pegar o barquinho pra ir pra outro lugar, né? Mas por enquanto eu não quero isso. Já enfrentei essa garota. Vou indo lá pra cima. Tem que parar aí em algum treinador do Pokémon, né? Deixa eu enfrentar aqui mais um Pokémon. Ah, essa porcaria. Eu tô sempre pegando os mesmos, né? Não tô dando sorte de aparecer mais um Pokémon mais raro pra mim. Se bem que no começo do jogo é meio assim mesmo, né? Esse aí eu não quero pegar, um Pokémon bem comum. Nem sei se esse Pokémon tem uma evolução. Vamos que vamos. Bom, já derrotei. 2 golpes só, né? Bom, tá ótimo. Já até que peguei bastante Pokémon, né, nesse vídeo. Aí vamos lutar com mais um treinador. Ó, esse aqui é de insetos. Legal. Queria capturar um Pokémon de inseto. Esse aqui é pegador de inseto. Vixe, esse aqui tem bastante Pokémon, hein. Vou ter que tomar cuidado. São Pokémons fracos. Vou usar o Treco porque eu quero treinar ele ao máximo. Já estamos chegando ao nível 13 com ele, né? Já quando eu não tiver mais resistência com ele, eu uso o outro. Nossa, esse ataque foi bastante efetivo, né? Tanquei muito dano dele. Beleza, já limpamos aí. Matamos mais um. Vamos lá, mais outro Pokémon. Vou continuar de subir de nível, né? Vou continuar com o Treco. Eu quero treinar ele unicamente. Não quero trocar de Pokémon. Quero treinar só ele por enquanto. Depois eu vou começar com os outros. Certo? Deixa eu chegar mais na frente aí, no próximo ginásio. Depois eu uso outros Pokémon. Ele aqui tá sendo super bom ali pra gente, né? Tá bastante upado e tal. Cara, aqui tem bastante Pokémon, mas são todos fracos, então vai ser tranquilo. Muito tranquilo, por sinal. Vou trocar assim de Pokémon, galera. Tô usando muito mesmo. Eu vou usar esse aqui. Esse Pokémon, acho ele legal. Dá uma treinadinha nele, né? Vou tentar treinar mais esse aqui do que os outros. Vamos lá, nossa bolinha aqui azul. Vamos que vamos. Bom, não arranquei muito. Mario, né, o nome desse. Deve ser um nome baseado em francês. Agora eu não vou ser tão forte assim, né? Nossa, o bicho quase que derruba a gente aqui. Eu vou usar só mais ele, só pra derrotar esse Pokémon. Acho que o outro não derrota a gente, não. Não quero deitar esse Pokémon meu, não, né? Eu vou voltar o Pokémon meu, o Treco aqui, pra matar esses outros aí. É porque você viu que a batalha já foi mais complicadinha, né? Ganhei 34 de experiência. Quase de upa, né? Porque Pokémon não tinha nível nenhum. Bom, vou voltar o Treco. Eu acho que eu posso voltá-lo, né? Bom, não é ele que eu queria enviar pra batalha, não, velho. Mas já que foi, vou acabar perdendo ele aqui, né? Vamos ver, talvez não, né? Eu não tenho muita habilidade com ele. Ah, ainda bem que ele não mandou ataque físico na gente. Só usou coisa pra derrubar, cair a nossa velocidade. Vamos ver se vai ser efetivo o ataque dele com esse bicho, com esse inseto. Vamos lá. Que porcaria, velho. Não deu nada ali o ataque com ele. Tinha que trocar de Pokémon, né? Vou ver se eu troco aqui no meio da partida. Porque esse aqui realmente não vai ser bom. Deixa eu ir na bolsa. Deixa eu ver se eu pego. Não, não é bolsa. É Pokémon, né, que eu tenho que selecionar. Selecionar outro Pokémon aqui. Vou selecionar o... Eu não posso selecionar o... Ah, não, posso sim. É porque eu não tava sabendo ir lá. Vou enviar ele de novo, que a gente já termina com essa parada. Voltei. Ótimo. Vamos terminar aqui com o ataque. Isso aí você pode atacar à vontade, meu filho. Você vai ser derrotado é agora. Vamos que vamos. Só derruba a velocidade nossa, mas finalizamos aí já. É, essa aqui eu tinha certeza, né? A força dele é muito maior do que a do outro. O outro também subiu o nível, né? Que eu tinha usado ele antes. Só não vai aprender nada, eu acho. Derrotei aqui o nosso inimigo. Eu tenho todos os pokémons, mas não ganhei. Akusumaru ganhou 48 gold ali, né? Dinheiro. Eu falo gold, não sei se é gold. Opa, tem uma pokebola ali. Eu queria tentar chegar lá sem enfrentar, né? Temos aqui um cachorro. Vai ser fácil. Tomara que derrote ele direto, né? Um só golpe. Vamos ver se vou conseguir fazer isso. Ah, que pena. É meio complicado derrotar em um só golpe, né? Ainda mais quando é nível 5 ali. Mas tamo indo aí. Agora nós derrotamos. Já derrotamos. Ótimo, bem tranquilo. Vamos ver se eu tenho sorte de encontrar algum Pokémon raro ainda nesse vídeo. Bom, mais uma. Opa! Que é isso, hein?
que ela serve? Vamos ver aqui. Deixa eu ver na nossa bolsa. É, itens. É, parece como Pokébola lá, mas nem é, né? Cura um Pokémon paralisado. Isso é bom, hein? Pegamos aí um item legal. Deixa eu ir andando aqui. Ah, queria sair do matinho correndo, mas não deu. Acabei enfrentando. Mas esse Pokémon, né? Acabei de enfrentar ele há pouco tempo. Vamos que vamos. Quero pegar aqui esses Pokémons famosos, né? Mas a gente tem que jogar bastante pra conseguir. Ô, meu filho! Vamos lá. Derrotar aí, meu filho. Aí, beleza. Agora sim posso continuar a andar. Agora eu saio desse mato aqui porque eu não quero enfrentar mais ninguém, não, gente. Por enquanto, não. Bom, beleza. Eu vou passar, não passar nos mapas. Bom, olha lá. Não achei nenhum ainda. É... Olá! Você viu algum Pokémon chamado Swarmish por aqui? Eu realmente amo esse Pokémon. Não, nunca vi, filho. Ó, chegou alguém ali. Eu estava tramando uma emboscada, mas você demorou muito em Puterbug ou sei lá o que. Eu estava cansado de esperar, por isso eu estou aqui. É, você é um pesquisador, Devon. É, me dê esses papéis. É, você é um treinador forte, não é? Então tem que me ajudar, por favor. Então vamos lá. O que? Pensa que está fazendo? É, o que você vai fazer em protegê-lo, não sei o que. Ninguém que atravessa o Team Aqua recebe a misericórdia. Nem criança. Ah, então você é fodão. Venha e lute contra mim. Beleza, temos uma luta aí. Vixi, pareceu o time dele ali, né? E esse aqui vai ser mais difícil a gente ganhar, né? Porque o Pokémon dele deve ser de água. Com certeza é de água. Não, não é de água. Esse cachorro aí. Muito difícil que vai ser ganhar de você, meu filho. Muito difícil mesmo. Pensa aqui, porque o nome é Aqua, pensa que os Pokémon seriam de água. Ah, eu não tenho, cara. Vixi, agora eu me ferrei, hein. Eu tinha que recuperar meu Pokémon. Deixa eu ver se eu tenho algum item pra recuperar ele aqui na bolsa. É, Potion recupera o HP do Pokémon. Só o HP, né? É, eu não tenho item pra recuperar esse Pokémon. Infelizmente, então vou ter que procurar outro Pokémon aqui pra atacar. Uma pena que os meus Pokémon estão bem fracos. Nossa, o passarinho ali tá bem fraco. Eu nunca operei, né, nenhum desses Pokémons. Vou enviar esse cachorro aqui, né? Esse cachorro, esse bicho aí, né? Sei lá que bicho é esse. Então, beleza. Vamos usar ele aí. Eu fui atacado e já arrebentou com a gente, né? Caraca, eu tô ferrado nessa batalha, galera. Totalmente ferrado. Vou tentar usar todos os meus pokémons pra ganhar dele aqui, né? Vamos lá. Então vou arrancar muito pouco, vou tentar... Enquanto ele não ataca a gente aí, vamos tentar diminuir ao máximo possível. O ataque dele subiu, ele deve derrotar a gente no próximo aí já. Enquanto isso, vamos tentar enfraquecer ele aí mais. O nosso pokémon mais forte, nossa! Já derrotou nós aqui praticamente. Eu já vou mudar de pokémon. Qualquer coisa, eu volto pra ele se eu precisar, né? E eu vou precisar. Nossa, tô sem Pokémon praticamente, cara. Só que nessa troca de Pokémon, acho que o nosso Pokémon é atacado. Não foi uma ideia muito boa, não. É atacado, só a precisão cai. Tá, beleza. Opa, já foi mais efetivo agora. Vai derrubar nossa precisão? Não importa, né? Se eu conseguir derrotar ele, vai ser ótimo. Opa, acho que vou conseguir derrotar assim. Ainda tem mais um Pokémon bom ali. É, deu bastante trabalho isso aqui, hein, cara. Mas vai ser derrotado sim. Bom que não atacou muito a gente, né? Ixi. Não adiantou agora. Agora foi atacado. Nossa, perdi o Pokémon direto. Desmaiou ali nosso Pokémon. Eu tenho mais dois ainda, né? Eu tenho outro ali, mas não dá dano pra atacar. Porque eu não tenho um negócio pra atacar. Vamos ver se eu consigo conseguir a vitória com esse aqui, né? Ah, já deu pra lutar já direto. Bom, vamos meter um ataque aí nele já. Nossa, cara. Se ele não atacar, atacou, mas não vai acertar na vida direto, né? Caraca, eu tenho que derrotar agora. Nossa, cara, não derrotou. Ah, ele ainda meteu o ataque. Matou o nosso Pokémon. Caramba, eu tô sem Pokémon. Só tenho esse aqui, ó. Esse aqui que ainda viveu. Caramba, vamos lá. Mandar ele de novo. Vamos ver, é o último ataque, velho. Eu preciso acertar. Ah, perdi o ataque. Caraca. Vamos ver, ele só curou ali. Vamos ver se eu consigo o ataque. Ai, ganhei pra gente, cara.
Ganhou? Ganhou. Caramba. Caramba, esse aqui foi difícil passar, hein, galera. Esse foi bem difícil. Bom, ainda nem subiu o nível com esse Pokémon. Você é muito forte, muito forte. Oxmaru ganhou não sei o que lá. Então, beleza. 180, né? Não sei o que lá. Aff! Você tem o mesmo que se intrometer com o Team Aqua? Vem e lute comigo de novo. Eu gostaria de poder dizer isso, mas estou sem Pokémon. Olha, nós da Team Aqua temos negócios em Houston, sei lá das quantas. Eu vou deixar você ir hoje. Tá, beleza. Ufa, foi por pouco. Graças a você, ele realmente não me roubou esses papéis importantes. Olha, eu vou te dar uma Great Ball. Muito obrigado mesmo. Great Ball é uma bola, mas você tem mais chance de pegar um Pokémon mais raro, né? Então, beleza, eu vou deixar ela pra usar aí quando for bem necessário. O bandido da Team Aqua disse que terá algo secreto na cidade. Então, beleza. É uma crise. Eu não posso perder tempo. Então, ele foi correndo pra lá. Eu vou tentar evitar os matinhos aqui agora, cara. E esses treinadores de Pokémon também. Eu não posso enfrentar ninguém agora. Eu não sei o que tem ali pra baixo. Ali é só pra voltar, né? Ai, eu não posso enfrentar. Ah, caraca. Deu de frente com o cara ali. Se você levar seus pokémons insetos para a escola, você será popular. Caraca, eu não queria enfrentar esse cara, velho. Eu tô sem pokémon. Droga. Tá complicado, né? Nossa, ele ainda tem dois. Mas tá uma beleza. Vou ter que usar pote no meu pokémon ali. Pra recuperar, né? Eu não vou conseguir lutar, né? Deixa eu ver se eu dou um kick attack nele. Mas eu... Ah, dá pra dar o kick attack. Ah, se eu soubesse disso, eu tinha usado ele lá na outra batalha. Mas acho que não dá pra dar o ataque normal, né? Ou eu recuperei o PP ali. Entendi o que foi. Ele sugou a gente ali, mas tá tranquilo. Eu acho que cada ataque você usa o PP diferente, né? Ele sugou nossa energia, energia drenada. Então eu vou drenar a dele também pra recuperar nosso Pokémon aí. Vamos lá. Drenando a dele. Ótimo. Deu uma drenada. Foi não o suficiente pra recuperar muito, mas tá ótimo, né? Já desmaiamos ele ali. 82 de experiência. Que ótimo, cara. Que beleza. Bom, gravar nessa hora é tenso, cara. Passou um carro de propaganda aqui agora. Eu acabei dando um cortezinho aí. Provavelmente vocês devem ter ouvido ele, né? Mas beleza, né? Fazer o quê? Desculpa por esses incômodos. Eu não vou trocar de Pokémon. Vou permanecer com o meu aqui, até porque eu nem tenho os outros Pokémon, estão muito fracos. Não quero gastar Potion. Se eu tô conseguindo dar esse ataque aqui, tá bom. Eu vou absorver. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo, né? Recuperar um pouco ali. Oh, opa, aí sim, cara. Aí valeu, hein, essa drenada. Quase derrotei o cara. Vamos ver se eu recupero mais. Vou absorver novamente. Vamos ver se vai ser efetivo isso aí. Foi ótimo. Já derrotei o cara e já recuperamos ali um pouco da nossa energia. Maravilha. Já ganhei 82 de experiência e upei pro nível 14 já com o Pokémon. Ótimo. Você derrotou não sei quem lá, Big James, sei lá. Eu não consigo ser popular. Oxmaru ganhei um tanto ainda de dinheiro. Beleza, filho. Você que quis me enfrentar, né? Não foi eu. Ah, eu quero passar sem lutar. Achei um Aether. Esse aqui deve recuperar o Pokémon tudo, né? Eu acho que é. Não lembro, depois eu olho. Deixa eu correr pra cá. Deixa eu tentar passar. Ah, no último matinho eu lutei. Acabei lutando. É contra esse bichinho aqui, bem fraco. Vamos tentar derrotar ele logo aí. Eu acho que eu não posso dar aquele... Esse ataque aqui. Cada ataque tem um PP, né? Eu pensei que era... Eu dei rato ali naquela hora, velho. Eu dei muita bobeira. PP é pra cada ataque, né? Então, é só não ficar usando o mesmo ataque. Eu tenho bastante PP pra esse kick ataque aqui. Bom, já derrotamos. Tranquilo. Podia ter usado um Absorb ali pra ver se eu recuperava mais... Life aqui, né? Mas tá beleza. Olha só, cara. O que eu tenho que fazer pra passar isso aqui? Pode ser cortado. Deve ter que achar algum item, né? Pra cortar aí depois. Mas tranquilo. Ou algum Pokémon que corta, sei lá. Alguma coisa do tipo. Bom, cheguei aqui, eu acho que na cidade. A primeira coisa que eu quero encontrar é um lugar pra mim recuperar meus Pokémons. Vou tentar... Ai, vou lutar. De novo, cara. Ah, vou aceitar um desafio. Eu tenho muito dinheiro. Ah, então beleza. Você me dá muito dinheiro. Bom, espero que ele tenha só um Pokémon pra ser mais rápido. Quero terminar esse vídeo logo, mas eu queria chegar lá no lugar pra me recuperar meu Pokémon, né?
Depois eu volto ali atrás. É, já vou lutar com ele, dar o kick ataque. É o que eu posso de dar de ataque, o absorb, né? Já quase derrotei, né? Vou dar o absorb agora, o próximo ataque meu. Vamos dar o absorb nele agora, pra gente recuperar um pouco nossa vida. Vamos ver, tomara que funcione, né? Bem. Vamos ver, funcionou já, ganhamos dele já e recuperamos a nossa energia. Eu acho muito bom esse negócio de drenar a vida dos outros, cara. Eu não preciso ficar muito preocupado, né, com a recuperação do meu Pokémon. Ó, oh, ganhei 1.400, ótimo. Cara, tô ficando com bastante dinheiro, né? Muita luta. Ah, eu vou ter que lutar com essa também. Ah, passei. Sem lutar, tem duas menininhas ali, cara. Sem chance, vou ter que lutar, né? Passei correndo? Não, vamos ter que lutar, não tem jeito. Somos gêmeas, lutaremos com Pokémon juntas. Beleza, então vai ter dois Pokémons, eu acho. E ainda bati no microfone aqui. Bom, bastante batalha, né? O vídeo vai ficar longo, mas enfim, né? Vai ser bem fácil, eu acho, derrotar. E já mandou dois Pokémons de uma só vez. E eu também, né? Quando é assim. Só que eu tenho um Pokémon quase que perdendo aqui a vida, né? Eu vou atacar um dela já. E o outro aqui eu vou mandar atacar também. Vamos que vamos. Vamos atacar o mesmo, né? Pra derrotar rápido. Se bem que o meu aqui não tá nada bom. O ataque cai. Bom, eu podia usar uma pote com ele, mas eu não vou usar. Se perder ele, não tem problema não. Eu já restauro ele lá, né? Só esse meu aqui já dá conta de ganhar nesses pokémons sozinhos aí. Já terminei com ele. Eu podia ter atacado o outro, né? Bom, desmaiei um pokémon. Vamos desmaiar mais um. Outro ali, opa. O nosso pokémon aqui mais fraco subiu de nível. Então vamos que vamos aí. Atacar o pokémon dali. Olha, eles não estão usando ataque, né? Então é bom pra gente ali. Eu acho que eu já vou conseguir derrotar ele com o kick ataque aqui do meu pokémon. Vamos ver lá se eu vou conseguir. Não, não consegui. Deixamos no vermelho, né? Mas não deu. Tá bem tranquilo, velho, essa luta com essas duas meninas aí. Vai ser bem de boa. Eu nem vou conversar com eles depois que eu ganhar. Eu quero andar rápido aqui porque o vídeo tá longo. Tá bem longo, né, inclusive. Beleza, já passou. Ganhamos aí. Vamos ver o que as duas vai falar. Olha lá. Batalhamos juntas, mas nós perdemos. É isso aí, filha. Bem tranquilo também, né? Não teve dificuldade até agora, não. Bom, não quero enfrentar ninguém. Eu quero encontrar a bendita do lugar pra gente recuperar. Cheguei na cidade, até que enfim. E tá aqui. Aqui é o supermercado, na verdade. Toma cuidado aí pra não enfrentar ninguém, porque eu tenho que recuperar meus pokémons. Ali tem uma... Opa, cidade aqui maior, né? Como vocês podem ver. Aqui, os negócios de recuperar até quentinho, cara. Depois eu vou voltar lá e enfrentar aqueles carinhas lá de trás. Aí, ótimo. Bastante longa essa viagem desse vídeo aqui, né? Beleza, gostaria sim de recuperar todos os pokémons. Ótimo, os quatro que eu tenho, né? Vamos recuperar todos. Beleza, restauramos aí a saúde do pokémon. E é isso aí, galera. Eu vou terminar o vídeo aqui mesmo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de Pokémon. Foi um pouco maior do que eu pensei, né? Mas no próximo aí a gente batalha. Vamos batalhar. A gente vamos. Nós vamos batalhar mais. E fazer muitas coisas ainda no próximo vídeo. Pegar mais Pokémons. E a aventura de Pokémon não acaba por aqui. E é isso aí, galera. Se vocês gostou do vídeo, puder deixar um gostei e um favorito, que vai me ajudar muito na divulgação. E também favoritar. Também compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. Me ajuda bastante na divulgação do vídeo e do canal. Muito obrigado, galera. Valeu, um grande abraço, falou e fui!